Elevador subindo. Antes da gente subir. Bora lá. Fala pessoal, tudo bem? Olha só, hoje produzindo um conteúdo diferente aqui, ó, Hotel Alameda Vitória. É, meus amigos, estamos no Espírito Santo, precisamente na cidade de Vitória, sua capital, Mali à frente. Hoje iremos produzir um conteúdo diferente. Vocês já viram aí a gente no avião, logo em seguida alugando um carro. É, meu irmão, viemos de carro. Pegamos uma mini férias, tá? Foi só uma mini férias que nós tiramos. Então por isso resolvemos vir aqui para esse estado e viemos de avião, porque é o meio mais rápido, mais seguro pelo tempo que nós iríamos passar. E nós temos a premissa de se divertir. Agora iremos lá conhecer o meu amigo Maxilon, do canal Maxilon Motovlog, e depois rodar um pouco aqui por essa cidade. Vem com a gente e conheça um pouco desse estado e também da cidade de Vitória e outros lugares aonde nós iremos passar. Olha pessoal, já saímos do hotel, já pegamos rodovia. Olha aqui, para quem não conhece, aqui ó, a BR-101, tá? A BR-101, a BR bastante importante aqui para o nosso Brasil. E olha onde eu estou. Ó, primeiramente eu quero relembrar que a primeira vez que eu vi a imagem desse Buda foi no canal do meu amigo Juninho, Desatinados pelo Mundo, quando ele e a Josi passaram por aqui. E olha com quem eu estou, um grande amigo, Maxilon, do canal Maxilon Motovlog. Ele é aqui do Espírito Santo e mora em Cariacica e está acompanhando a gente, né, Maxilon? É isso aí, mano. Estamos aqui hoje vendo aí a imagem do Buda aí, né? Que é considerado aí como o segundo maior Buda do Ocidente. É muito bacana que a gente tem a imagem do Buda aqui, todo esse portal aqui. E mais à direita, mais essa frente lá, ó, atrás desse morro aqui também tem um mosteiro, ó. Que é um mosteiro zen budista. Muito bacana, pessoal. A gente tá aqui curtindo nessa mini férias, como eu falei pra vocês. Sem moto, mas como eu sempre digo, o que importa são as pessoas. O meio é apenas... Aliás, a moto é apenas um meio condutor para se fazer amigos. Comento isso em todos os vídeos que eu faço. E não é por isso que eu ia deixar de vir aqui conhecer esse espaço muito bonito, que eu já conheci aqui no canal do Maxilon, no canal do Juninho dos Desatinados, no canal do Voa Ali BR, que é do Josi Walter, também um grande brother que passou por aqui. E a gente tá aproveitando essa estadia no Espírito Santo, um lugar muito bacana, muito bonito. Esse final de tarde, dela tá ali tirando uma foto. Deixa eu olhar aqui. Ó, deixa eu olhar aqui. Tá aí, ó. Como eu tinha vontade de vir conhecer aqui essa estátua, esse monumento do Buda.
Desde quando o Juninho esteve aqui, eu fiquei impressionado com a grandiosidade do tamanho desse lugar. Gente, a estátua aqui é magnífica. Muito bonito o local, ó. Fazer um panorama aqui para vocês. Ali embaixo tem uma lojinha, você pode comprar seus souvenirs. Tem um barzinho ali, um restaurante. Cara, pensa num lugar fantástico, uma imagem, ó, privilegiada daqui de cima desse morro. Muito show de bola, vale a pena vir conhecer, viu, pessoal? Vale a pena vocês saírem aí do seu local e vim aqui no Espírito Santo conhecer essa região, essa localidade aqui. Vim conhecer aqui essa estátua magnífica que eu tô tendo a honra de prestigiar. Muito bacana.